fizemos a teste de 12 minutos. E esse teste de 12 minutos está sendo feito debaixo de chuva. E hoje é o grande dia, né, gente? Hoje vocês vão iniciar, vou ver o nível de condicionamento físico de vocês. A gente vê que a equipe toda vem nesse dia chuvoso, está todo mundo aqui da equipe. Você acha que no Rio acontece isso? Quando chove os caras saem na rua, não? Não, não saem, saem do apartamento. O que você acha do Gustavo? Ah, o Gustavo ele é bom na água, agora hoje tá meio que chovendo um pouquinho, vai ajudar um pouco, mas no chão duro, sei não, viu? E aí, Gustavo? Hortência, o que você acha dela, cara? Hortência é nossa rainha, né? Ela já veio preparada para correr, você vê pelo figurino dela. Você acha que ela é coringa, ela é cabeça de chave? Com certeza, coringa. É, ela que vai muito resolver coringa. Tudo eu aqui. Eu sou cabeça de chave, rapaz. Uma postura aí. Tem variações que você pode fazer aqui, ó. Nós temos a Montina fazendo um outro movimento aqui, ó. Galinho canizé. Gustavo, que ridículo! Olha! Tá bom, manda! Eu queria saber o seguinte, o que você fala pro pessoal do Rio? Que mensagem que você dá? Ah, é só você passar as imagens que ele vai ver, que eles vão ver, vão tremer na base. A menina deles lá é a Mariana Brochado. Não, eu não vou mexer com ela não. Tá. Porque só vou mexer com ela depois que terminar. Tá bom. Tá bom. Eu vou começar que nem cavalo paraguaio, devagarzinho. Bom, agora precisamos treinar, não adianta fazer teste só, né, Rainha? Não, vamos treinar, cara. Você é profissa, né? Eu quero voltar aos meus 20 anos de idade. Você é profissa, você também é profissa, né? Parabéns, cara. Legal pra caramba. Legal, cara. O pessoal do Rio pode começar a treinar na areia, ralar forte, que a gente vai chegar e atropelar vocês. Okay. Principalmente você, Tandi. Felipinho, e aí? Você é low profile, na sua? É, foi bom, né? É. Foi bom. Pô, tô correndo de novo faz 15 dias só, voltando de cirurgia, tá bom demais. Poder acompanhar o Tramontina que corre todo dia, aí já tá legal. Você viu? Daqui a pouco a gente vai melhorando, aí eu vou buscar o Caio, quero pegar o Cleiton Conservani. Esse que eu quero pegar.